Então, dentro do meu time, a gente tem junto os diretores artísticos, os roteiristas que participaram da cerimônia, diretores de arte, todo o time criativo. A gente trabalha juntos no processo criativo da cerimônia de abertura. A gente trabalhou com vendors da França, dos Estados Unidos, da Bélgica, Tailândia, Singapura. Dentro de um evento grande como é o AWS, você começar a se repetir, ou você começar a fazer coisas que já não ressoam com a audiência, ou que não vão interessar os jovens, as pessoas que assistem o AWS. Então, acho que o grande desafio criativo era fazer alguma coisa nova, uma coisa que não fosse repetido ou que não fosse mais do mesmo. Today, let's focus on getting comfortable with the music. If there's any doubts, all right? Sure. That's it. We thought it would be a good opportunity to do a new version of the Free Fire World Series orchestral team and to introduce that to our players in the ceremony, which was never done before. There's a lot of research, a lot of the brainstorming, we experiment a lot. The recording in three acts. Mm-hmm. The first act, we started with the in the edition. This is from the dance rehearsals. We've seen. Yeah. So they start here, go up, and move to the middle. Yes, we are recording with the AR words. Um momento especial para mim é ter a oportunidade de fazer um evento onde a gente consiga em cada corte de câmera tem um olhar diferente, né, que possa para levar para o espectador, como se a gente conseguisse colocar esse espectador dentro do palco, participando do evento, né, e sentindo a emoção que nós vamos estar sentindo durante todo o evento. Not show the que é tão especial para mim estar participando da cerimônia de abertura do World Series é que eu estou fazendo um evento para 5 milhões de pessoas no mundo inteiro. Para mim isso é uma emoção e um desafio incrível. E a minha parte favorita, claro, é a parte do balé, porque eu sou apaixonada pela essa emoção da dança que conta uma história com o movimento do corpo. Deixar um roninho perto deles, assim, passando? Eu acho que a minha parte favorita é a parte final, onde a gente vai apresentar os jogadores junto com uma performance de realidade aumentada. É uma coisa que Free Fire ainda não usou nessa cerimônia de abertura, é uma novidade. My name is Fernanda, and this is Marcelo. We will be the directors of the recording of this afternoon. Are you ready? Are you excited? Yeah. That's what I want to see from you guys. And the Ronin showing the dancers in the center of the stage, okay? One very cool part from the opening ceremony is the second song, because we have the band, we have the orchestra playing together, and we also have the dancers. So it's going to be like this big party to celebrate the championship. Woo.
dare to be a hero. Hero banne ka sahas dikhao. Atrévete a ser un héroe. Glad to be a hero. Brani majadi wira. Match ni puj geroya. Mga hasmadin bayani. Tajarra litakuna batalan. Hero habar sahas arjun karo. And zhuichiao zuo yingqiong. Kahramana hazir misin? Ouse ser um herói. All right, survivors, welcome to Free Fire World Series.